No século XXI, o nexo principal em todos os fóruns internacionais é a relação água, energia e alimentos. A ABC e o FMG refletem a evolução da ciência no Brasil e refletem também uma persistência, né, da ciência, que passa agora por momentos difíceis, já passou por outros no passado, recuperou-se, mas luta para ter um protagonismo internacional. A UFMG é uma grande instituição nesse sentido, tem equipes de pesquisa básica muito importantes e, ao mesmo tempo, é uma das três universidades brasileiras que tem mais patentes. De fato, a UFMG, junto com a Unicamp e a USP, né, são as três universidades que têm o maior número de patentes no Brasil, incluindo empresas, elas só são superadas pela Petrobras, né? Então, isso mostra que é uma universidade dedicada tanto à pesquisa básica, como também a aplicações, né, que beneficiam a sociedade brasileira, que beneficiam o Brasil. A água é uma questão estratégica para todo mundo, né, e para o Brasil em particular, porque ele é muito rico em águas, né? E nós precisamos apurar o que a ciência está contribuindo para a solução dos problemas relativos à água. Tanto a disponibilidade de água, a quantidade de água, o uso da água. A finalidade de estarmos aqui hoje, comemorando 100 anos da Academia Brasileira de Ciências, é mostrar o que Minas tem a contribuir para esse entendimento científico, tecnológico, a verdade sobre a questão da água. Ficamos muito felizes deste evento ser realizado na UFMG, porque a UFMG tem grupos de pesquisas muito consolidados na engenharia, no ICB, que podem contribuir. Ela tem um Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, um INCT, que estuda de forma aprofundada essa questão da água. E eu creio que a UFMG poderá dar uma contribuição muito substantiva, relevante para essa discussão no âmbito não só da academia, mas sobretudo nos documentos que a Academia Brasileira de Ciências vai produzir e da maneira como nós poderemos apresentar isso para a nossa sociedade para a formulação de políticas públicas, que faz parte também do papel da universidade.